Bom, na noite dessa quarta-feira e madrugada de quinta, né, policiais militares e fiscais da Prefeitura de Ipatinga realizaram a fiscalização nos bares da cidade. Aí, ó. Além de irregularidades, quanto ao funcionamento de alguns estabelecimentos no bairro Veneza 1, foram presos dois envolvidos com o tráfico de drogas. É, essa operação é típica do poder público para colocar ordem, né? Ver se tá a vigilância sanitária deu a licença, se tá tudo certinho, se tem documento da prefeitura referente ao ano. Aí no meio, acharam até droga, né, Marcos? Exatamente, Nico. No total foram 18 autuações realizadas por essa operação que foi em conjunta, né, entre fiscais da Prefeitura de Ipatinga e policiais militares. E como você disse, né, em um desses estabelecimentos, a Polícia Militar prendeu dois suspeitos por envolvimento com tráfico de drogas ali na região da Avenida Macapá, no bairro Veneza 1. Essa operação ela é realizada constantemente aqui no município de Ipatinga para fiscalizar o funcionamento de alguns estabelecimentos que, mediante, né, a irregularidade de alguns, agora eles têm que cumprir o código de posturas do município, né, e não deixar aí a irregularidade desses estabelecimentos. E durante a ação, em uma das suspeitas, né, uma mulher, na meia dela, foi encontrada 8 papelotes de cocaína durante essa operação. Embaixo da mesa de um desses estabelecimentos, os policiais apreenderam 4 buchas de maconha e também cocaína, uma certa porção de cocaína. Um adolescente de 16 anos foi recolhido com um papelote de cocaína também. Todos os envolvidos foram abordados e conduzidos para a delegacia aqui de Ipatinga, onde foram ouvidos, Nico. E aí lá vão se explicar, né? Se explicar. Quem tá com problema de falta de alvará, vai ter que ir lá na prefeitura, pagar a multa e regularizar. O que tava com droga, vai na delegacia e explicar pro delegado, né? Por que tava com a droga. Obrigado, viu, Marcos?